sono muda, teu sono aumenta amorosa, teu sono ardia, enfim, tudo, tudo muda. Não consigo fazer nada que não exija, que não exija. Essas coisas que eu faço, de coisas que eu já fiz, que ainda existem, esses pares, essa é uma bomba, esse samba, essas coisas que existem, tanto existem que eu sou um dos filhos.